起きろ、ローレン。何なんですか、こんな逃がさない小原軍曹。O que ele quer? Eu vou descobrir. Nani? Você não tem que aceitar ordens desse homem, Lawrence. Bom, eu sou oficial de contato, então estou contatando. Tem certeza de que sabe o que está fazendo? Sim. E seja o que for, é importante para ele que eu veja. E que mais, Sheldon? Fico de olho nele, senhor. Tudo bem. Idiota! Furio, em nome da honra. Java, 1942. O 秘密の下のならなぜ私に別に見せろ。毎日の証人になってもらう。それに何が起こったか分かるか。このオランダ兵がこいつは違う。こいつは作業の帰り家の庭先からバナナを盗んで1週間映像に入ってただけだ。ではその朝鮮人の軍属か。当たり前だ。金本、お前一体何をしたんだ。言ってるぞ、この英国の将校に。金本、言えねえのか、おい。ん？言えよ、おい。恥ずかしくて言えねえか、おい。おい、言え、この野郎。分かったかろう。やつはな、昨夜巡回の途中、あの生白いオランダ兵の独房の鍵を開けて、中に入り込みやがったんだ。金本、お前どうやってやったんだ。お前のピストルだか大砲だか知らんが、どうやってその白物ケツにぶち込んだ。口が達者じゃねえんだから、実際ここでやってみろ。縄を解け。はい。金本、やってみろ。やってみろ。もう縮こまって役に立たんか。見事にやってのけたら切腹させてやる。作法通りな。原軍職が気が狂ったか。おいローレンス、お前も切腹が見たいだろ。切腹を見ずして日本人を見たことにはならんからな。私は見たくはないぞ。私に日本人を嫌わせたいのか。やってやる。Pare! Pelo amor de Deus, pare!
け。彼はなぜ改めて恥を与えられねばならないのか。恥？釜を掘られても抵抗しなかった不良に恥などあるか。Consegue levantar? É o holandês, não é? De Jong, senhor. Tá, certo. O cara é o De Jong. Tá bom, pelo amor de Deus. É melhor você sentar, não adianta. Agora me conte o que aconteceu. No começo, ele veio só para cuidar deste meu ferimento. Durante 3 dias, todas as noites, Ele era muito gentil. Sim, sim. Mas ontem à noite, de repente... Sim. Capitão Yonoi! É o Coronel Lawrence! Venha rápido! Capitão Yonoi! Capitão! Ai! Vamos, Karimoto! 本官が解釈してやる。 やめなさい！ やめなさい！ よく見とけ！ やめなさい！ 波やむの！ 波やむな！ 気をつけ！ O sargento Hara irá executar este homem. オレンス、これは日本軍内部だけのことだ。私はどうして罪でいいんだ。誰の命令で処刑するのか。報告します。これは処刑ではありません。軍属金本は自分が犯した罪は恥じて自分で自決しようとしているんです。自決を見逃しているのか。罪があればなぜ本官に報告するのか。これは武士の情けであります。武士の情け。勤務中の事故死とすれば 金本の遺族に恩給が下がります。金本の家族も空役圧の生活をしているに違いありません。この軍属は何の罪を犯したのか、ご報告いたします。海軍曹、はい、時間がない。 お願いします。よろい大殿です。よし。 本日の軍事会議の審判官を拝命して参りました。ご苦労。高名な精神科の与野の大尉です。本日の審判長、藤村中佐だ。同じく務めさせていただきます。頼みます。同じ岩田訪問中尉です。戦局も低迷を続けておるおりから与野大尉、 君の仕事も立派なご奉公だ。焦らぬがよい。今日の被告はなかなかしぶといやつです。どうかよろしく。Atenção todos! Em pé!
Seu nome foi informado como Jack Sellers. Está correto? E por que não estaria? O que significam essas palavras? Responda a pergunta. O seu nome é Jack Sellers? Eu já respondi essa pergunta pelo menos umas 100 vezes. ショコロード・クワショーラク検察官論告求刑被告は英国陸軍少佐であるがオランダ領インドネシアにおける連合軍降伏慰問の本省は14年8月10日頃4人の部下と共にジャワ島バンナムの奥地にパラシュート降下しゲリラ作戦を展開したものである。特に昭和17年10月16日カラバンナ空港よりスカブイの中継所へ至る途中のジャングルにおいて日本軍の輸送隊を襲撃、資金、物資、弾薬を強奪した上同隊所属の田崎武志上等兵が1名を死亡、沢藤正弘兵長が4名に負傷を負わしたものである。本日第2条1に該当する同第5条1の軍罰、死を適用するのが相当であると記す。E assim sendo, ele deve receber a pena de morte conforme prescrito na seção 1, capítulo 5 da legislação. Como se defende? Sou inocente. Não sou criminoso. Sou um soldado do exército da Vossa Majestade. Um mês atrás, eu saí das montanhas Jaja Sempoer. Eu me rendi ao coronel Utsumi, do exército imperial japonês. Fui aprisionado em Sukabumi. Fiquei 3 dias numa cela solitária. Depois fui interrogado pelo tenente Ito. Ele perguntou meu nome e minha patente, eu contei. Depois o tenente Ito me perguntou: é verdade? Eu respondi: é claro que é. Sou soldado britânico. Quer dizer que você nunca daria um nome falso? Vou lhe fazer uma pergunta. Por que um homem que está para morrer daria um nome falso? Se um soldado japonês fosse apanhado, ele daria o nome falso. Mas também, um soldado japonês nunca se submeteria à prisão. Ele preferiria morrer. Acontece que eu não sou japonês. Por que se recusou a contar para o oficial que o interrogou sobre o seu passado? Deve nos contar sobre o seu passado. Meu passado é problema meu. Qual foi o motivo real de se entregar? Você acabou de ler isso, não é? Seus homens disseram que matariam um povo da vila se eu não me entregasse. Quantos homens, na ocasião, estavam com você? Nenhum. Mentiroso! Eu não sou mentiroso. Eu tinha 4 homens quando ataquei a coluna de transporte, mas eles morreram em ação. Por isso eu fiquei sozinho. Nós sabemos que você lidera um grupo de soldados nativos. E vamos encontrá-los mais cedo ou mais tarde. Por que não confessa o seu crime? Eu nunca liderei nativos. Escute. Por que eu não tenho advogado de defesa? E exatamente que tipo de julgamento eu estou tendo? Essa coisa toda é uma farsa. Ser ou não ser, eis a questão, Sr. Sellers. O promotor disse que aterrissou em Java descendo de paraquedas. Sob ordens de quem? Sob ordens do Supremo Comandante do Exército da Vossa Majestade na Índia. Por que não foi sob o comando de Java? Você sabe que vim para Java em agosto. Sabe que o comandante de Java foi capturado em março. Sabe disso, capitão. Capitão Yonoi. Shinpancho. Kono otoko ga
現在もなお抵抗しているインドの総司令官の命令に従って戦ってたとすれば、正規の交戦行為として不慮に釣りがいないと思いますが。その証拠は何もない。私はこの男の言うことが信じられるが。O que perguntaram quando foi capturado? Perguntaram a você se pretendia conduzir uma guerrilha com apenas 5 homens, Sr. Sellers. Bom, acho que pensaram que éramos um grupo que veio na frente para uma nova campanha. Supostamente para a invasão de Java. Eles queriam saber datas e lugares. E o que foi que disse? Disse que achava que eles eram pirados. Como? Disse que achei que eles estavam loucos. E depois? Depois? Depois me pararam de dar comida e começaram a me bater. Lamento dizer isso. Pode provar que bateram em você? Vista a sua camisa. Eu não tenho mais perguntas. A corte se retira. Uma demora dessas, normalmente, significa um pelotão de fuzilamento. Mas hoje em dia, os novos oficiais gostam de usar suas espadas em pescoços brancos. O veredito, no seu caso, foi adiado. Devemos esperar instruções posteriores. Bom dia para isso, senhor. Sim. Tem uma família que o espera, soldado. Mulher e dois filhos, senhor. Um com, um sem. E o que me diz do senhor? Gostaria, sim.
Consegue adivinhar o que eu estou pensando? Sim, acho que sim. E você? Você foi considerado culpado de todas as acusações. A sentença será cumprida sem mais demora. Não preciso de ajuda. Pratiquei andar durante anos. Não preciso disso. Eu sei. A venda é... é para o pelotão de fuzilamento. Para que eles não olhem nos seus olhos quando morrer. Isso não é uma mistéria. Essa foi muito boa. ごめんなさい。せっかく今満州のピン屋で割り当て取引の腹の上に乗っかったところだったのに。なんだ？秘密の話をしたい。こいつは何しに来た？この男をシュレイブの方で預かってくれないか保護してほしい。どういうわけだ？ たまな口のことをした。喋るなと言ったはずだぞ。私は喋らない。しかし、中心人の日本兵と朝鮮人の軍属がいた。日本兵が喋ったというのか？軍属は喋るだろう。いずれ皆が知るだろう。わからないか？わかった。 全員がこいつの釜を掘りたがると思うんだろう。そうか。やっぱりイギリス人は全員釜か。バカだ。私はあなたの助けがいる。日本軍人は敵に助けを求めたりしない。おい。お前は釜か。ジョン。Ele disse que você é homossexual. Você é? Não, senhor, não sou. Xingau, Titeiro. Omaera, okama ga kowai ndaro. Samurai wa okama da to kowaku wa nai. Senshou wa otoko no yūjū o tsuyomeru. Shikashi, subete no heishin ga okama ni naru wake ja nai. Omaera, heishi ja nai. Tada no horyū da. だから傷がなっとらんのだ。だから俺に助けを求めたりするんだ。
私は恥ずかしくはないわ。何が？憲兵隊から将校不慮の捜達です。また一人お釜が増えたぞ。第16軍憲兵隊本部より憲兵軍曹作命一郎捕虜1名連行、城を願います。爆戦場田不慮収容所軍曹原健吾不慮1名確かに受領いたしました。 Nome e patente. Sellers, Jack, major do exército britânico. Sellers? Jack Sellers? Jack Strafford? Bom dia, coronel. Jack. Jack. Pare! O que é isso? Não! Pare! Pare! Você, oficial, conhece este homem? Sim. Servimos juntos na Líbia. Lutamos contra os alemães. Siga-me, senhor Robert. Que tipo de homem ele é? Ele é muito amigo seu? Não é um grande amigo meu, não. E que tipo de soldado ele é? Ele é um bom soldado. Nós tínhamos um apelido para ele no 8º Batalhão. Nós o chamávamos de Jack Strafford. Strafford é uma espécie de... É difícil traduzir. Strafford é... É difícil traduzir às vezes. Bom, de qualquer forma, ele era o soldado dos soldados. Por que é que está interessado nele? Lawrence, eu quero ele com boa saúde e quero o mais rápido possível. Isto é uma ordem. Capitão Yonoi, não precisa mandar... Escuta, de um homem doente. Esta é a minha ordem e eu vou mandar um médico japonês examinar ele. Ele não vai querer. Por que está tão preocupado com o Major Sellers? Lawrence, o que está fazendo aqui? Passa mais tempo com esses japoneses que com seus próprios homens? Eu chamei o coronel Lawrence aqui. Bom, de você eu só quero uma coisa. Eu quero os nomes de todos os prisioneiros que estão informados sobre o assunto de armamentos e munição. Quem são os especialistas aqui? Eu não sou obrigado perante a lei internacional de dar ao inimigo aqui qualquer não informação. É a África do Norte. Nós não somos alemães e não há convenção de Genebra aqui. Se não cumprir as minhas ordens, eu vou ter que substituir você. Me substituir? Do que está falando? Me substituir por quem? Sabe o que ele está falando? Porque se souber, aconselho que me diga. Não, senhor, não sei. Você prometeu melhorar nossa ração de comida. A comida de vocês é a mesma que a nossa. Me dá agora o nome dos especialistas. Não, Capitão Yonoi. Não darei. Capitão Yonoi, por favor, tente entender. O capitão de grupo Hixley é um homem honrado. Todos eles. Todos são homens honrados. Como oficial no comando, eu prefiro outro homem honrado. Capitão
Essa coisa de armamento, eu acho que nós podemos protelar isso por algum tempo, não acha? Quer dizer, o jovem Tojo nunca notará a diferença. O que acha? Então? Eles não são bobos, senhor. Os japoneses. John, ele sabe que uma guerra está indo mal para eles. Mais 2 meses e tudo pode acabar. E por que não tentamos ficar vivos por esse tempo? Senhor, eu conheço muito bem essa gente. Eu gostaria que se guiasse pelo meu conhecimento. Eu conheço essa gente também. Eles são inimigos. E você é um soldado britânico. Com relação aos seus 2 meses, sabe que uma vez já venceram os russos? É mesmo? Em que escola você estudou? Winchester. Deus. Quem está cuidando do Major Sellers? Eu, senhor. E como ele está? Ele é um homem forte. Qualquer outro já teria morrido. E quando acha que ele estará em pé? Meu Deus, eu tive que dar um sedativo para que ele durma a maior parte do tempo. Eu diria umas 2 semanas. Ótimo. Cadê o grande chefe? Eu vou chamá-lo para o senhor. Muito bem, seus fingidos. Agora escutem isso. O coronel Lawrence ficará aqui por algumas noites. Ele é um daqueles. Quero as luvas de boxe emprestadas, coronel. こいつがそんなに立派な将校ならなぜ不慮になった。不慮になったじゃないと、よいより降伏したんだ。隊長殿が。隊長殿がなぜ、あいつを不慮長にしたかるのかよくわからない。お前理由を知ってるか。知らない。ローレンス、彼らが生まれつきリーダーだからだろう。 お前はなぜ死なねえんだ。俺はお前が死んだらもっとお前が好きになったのに。お前ほどの将校がなぜこんな恥に耐えることができるんだ。なぜ自決しない。我々は恥とは呼ばない。ポリオンになるのもと気の運だ。我々も ポレオンになったのを喜んでいるわけではない。逃げたいし、またあなたと戦いたい。嘘をつけ。
ele que eu estou aí, né? Já. Se eu não me acreditar, eu não me acreditar. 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 Eu não me Tudo bem, Jack, sou eu, Lawrence. Está tudo bem, amigo. Está tudo muito bem. O Sargento Hara não vai te machucar. O Sargento Hara não vai machucar ninguém. O que você acha que deu no Yono é para me proteger? Eu não sei. Anda. Ah. Anda, entendeu, Lawrence. O rosto dele é engraçado. Mas os olhos são lindos. Cuide bem dele. Quero que saia rapidamente. Tudo bem? Meu Deus, que barulho é esse? O que há com eles? Eles estão tentando virar deuses super-homens. Essa gente vive do passado. Que Deus os ajude. Essa é a voz do nosso capitão Yanoi, não é? É. Ele tem gritado como louco desde que você chegou aqui. Se ele tem alguma coisa em mente, então por que não fala logo? Eu acho que ele vai falar. Talvez estejamos os dois na mesma situação. Você está bem? Isso foi um pesadelo. はい。何があるか。お稽古中申し訳ございません。
最近稽古が少々激しいということで植木が心配しております。それにあまりの気合の鋭さに不良が動揺しております。ローレンスが来て飛行士来ながらお願いしてほしいということで。ローレンス来てるのか。向こうに待たせてあります。よし。É verdade que os nossos gritos perturbam os prisioneiros? Sim, sim, senhor, é sim. E você? Você fica intranquilo? Bom, eu acho o barulho irritante, mas... não me deixa assim, não. Entretanto, alguns dos doentes... Aquele oficial doente também? O Major Sellers? É. Sim, sim, ele fica perturbado com o barulho, sim. Eu não quero que os prisioneiros fiquem nervosos. Obrigado, Capitão Yonoi. Que maravilhoso seria se nós pudéssemos convidar todos vocês para uma reunião sob nossas cerejeiras. Sim. A minha mais carinhosa recordação do Japão... é a neve. As árvores cobertas pela neve. Estava nevando naquele dia. Que dia? Você não sabe? 26 de fevereiro de 1936. Ah, sim. Sim. Eu estava em Tóquio naquele dia. O senhor também? Não. Eu tinha sido mandado para Manchúria 3 meses antes. Eu não estava lá durante a rebelião. E lamenta isso? Os meus companheiros foram executados. E eu fiquei para morrer depois deles. Entendo. Então o senhor era um dos brilhantes jovens oficiais. Ah! Traga aquele oficial doente, Lawrence. Major. Lawrence, onde está aquele oficial doente? O médico impediu que ele viesse, senhor. Você o impediu, Lawrence. Ele está muito fraco. Onde é que está a vítima? Que dê um passo à frente. Estamos aqui sob suas ordens. Não temos obrigação alguma de assistir a esta execução. Se tivesse um pingo de humanidade, senhor, nos deixaria ir embora. Qualquer um de vocês que não conseguir ver, que mantenha os olhos fechados ou vire o rosto. Eu não vou permitir a ninguém deixar este local. Oficiais aliados não dão as costas para o inimigo. Thank you.
Ele mordeu a língua, pelo amor de Deus. Vire ele. Deus, ele engoliu um pedaço da língua. Vamos. Pra fora. Vamos. Vamos lá, companheiros. Ainda. Temos que fazer o funeral. Você, apaixonado por japoneses. Não tem respeito por nada. Nem mesmo pelos seus próprios homens. Está enganado, Capitão Yonoi. Por Deus, está enganado. Vocês não dirão nada sobre a execução de hoje ou sobre a morte desse soldado até que seja anunciado. Por quê? Se você tem tanta razão, não tem nada a esconder. Precisamos esperar o anúncio oficial. Esta é a forma certa. Eu estou certo. Coronel Lawrence... Eu não estou certo? Não. Não, Capitão Yonoi. Está errado. Todos estamos errados. Eu ordeno a todos os prisioneiros, cada um de vocês, que não saiam para o campo hoje nem amanhã. Não vai haver trabalho. Em vez disso, vão ficar dentro de suas barracas por 48 horas. E vão fazer guiô. Vão cumprir guiô por 48 horas. Não vai ter comida nem bebida. Eu fui claro. Mas que diabos é guiô? É a cura japonesa para a preguiça. Preguiça? Ora, pelo amor de Deus! Por que é que você me escuta uma vez? Ele quer dizer preguiça espiritual e ele acredita que se tirar toda a comida e bebida, tira também a nutrição da preguiça. Você não acredita nessa bobagem? Eu sei lá se acredito ou não! Eu vou te dizer uma coisa que pode surpreendê-lo. Se fizermos isso, ele fará. Vincent? Aqui. Present? Aqui. Mills? Aqui. Iberstone? Eu tô com fome. Adams? Ovos com bacon, companheiro. Baxter? Bife e torta de rins, obrigado. Silêncio! Aguentem assim por mais 13 ou 14 horas. Vocês vão conseguir. Macaulay? Que tal nos dar um whisky, hein? Francis? Que tal um whisky duplo? Dion? Próximo. Quem é o próximo? Ele morreu! Ele não morreu! Ele voltará daqui a alguns dias! Mataram Dion! Mataram Dion! Mataram Dion! Mataram Dion! Mataram Dion! Próximo. Craig? Smith? Aqui. Sellers? Onde está o Major Sellers? Ele disse que voltaria logo. Está faltando um homem! O Major Sellers! Olha, ele vai voltar logo. Anote que estão todos aqui. Eu não posso fazer isso. Eu vou ter que informar a ausência. Não, por favor, é só alguns minutos. Não!
Sellers? É ele mesmo. E para que são essas flores? Comida. Comida? Comida? Gostaria que fossem brancas, mas só encontrei estas. Pela memória de Dee-Yong. É, seria bom se você dissesse alguma coisa. Pois está bem. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Me dá outra! E não nos deixeis cair em tentação. Jack? Jack, o que está fazendo? Temos que cumprir o guio. Que diabos está fazendo, Major? Eu dei permissão para o Major Sellers. Os homens estão com fome. Aguentam com um pouco de comida. Ah, está mudando a música, é? O que houve com o guio? E para que essas flores? É em memória de Dee-Yong, senhor. Ele não me deu permissão, senhor. A ideia foi minha. É mesmo? Lawrence, vem cá. Sabia do plano do Yonoid me substituir como comandante, não é? Sabia, senhor. E posso perguntar por que não me contou? Porque ainda é um boato, senhor. Você não gosta de mim, não é? O capitão Yonoid não gosta do senhor. Eu não sei o que fazer com você, mas... Ou você é muito inteligente ou é muito bom. Mas vou dizer uma coisa. Eu jamais daria ao Yonoi qualquer informação sobre os oficiais ou os armamentos. Entendeu isso? Sim, senhor. E nunca vou me demitir como um comandante deste campo. Diga isso para o Yonoi. Nunca. Jesus Cristo, vem para mim, deixa que eu me esconda no Senhor, deixa a água e o brilho do rio do qual eles fluem. Jesus Cristo, vem para mim, deixa que eu me esconda no Senhor, deixa a água e o brilho do rio. É uma inspeção! Não desperdicem comida. Continuem comendo. Eu assumo a responsabilidade. Continuem cantando. Jesus Cristo, brilhe para mim. Deixa que eu me esconda no Senhor. Deixa a água e o brilho. Agora, vamos, vai. Do rio do qual eles fluem. Seja mesmo. Pelo amor de Deus, tire essas malditas flores da cama do Dee-Yong. Não, deixa isso aí. Deixa aí. Fiquem nos seus lugares. Eu vou vasculhar tudo por aqui. Seus vagabundos. Se tiverem qualquer coisa escondida aqui... Flores! Por quê? Você está louco? Bom, eu experimentei o manju. Experimentei as flores. E acho que as flores são mais gostosas. Samarat,
Jesus Cristo, venha pra mim, deixe que eu me esconda no Senhor, deixe a água e o brilho do rio do falso fluir. Jesus Cristo. Lawrence, o que você Christmas não é chuda, a to e chu can chicanaio. Só esquece, vou esquinar! Quem você pensa que é? Que é um espírito do mal? Sim. E um dos seus, espero. Ninguém tá. Mexe um estero. Yodô de Mzen Rajô, hakken shimashita. Você ficou aqui. Então tenho certeza de que podemos contar com você para nos dizer. Meu Deus. はい、よかせ。私がご同行いたします。お渡しできません。所長の命令だ。所長、今夜来られないのですか？所長が来られるのか。毎晩だ。何しに？見回りだ。決まってるではないか。から、よかせ。よ、よだ。様。
Lawrence. Vamos. Vamos dar uma caminhada. Jack. Agora escute. Vamos dar o fora daqui. Escuta. Você vai no meu ombro. Nós não podemos, Jack. A conexão não vem até aqui. Ah, tudo bem. Vai dar tudo certo. O capitão Yonoi me deu um tapete persa. Está tudo bem para você. Mas... eu não consigo fazer minhas pernas funcionarem. Importa se eu levar o guarda. Ele é muito mais leve. Ora, Jack. Isso é ridículo. Não vai dar certo. Deve ter vindo por causa do seu tapete. Por que é que não luta comigo? Se conseguir me derrotar, vai estar livre. Longe, moço. Jack? Eu acho que ele tem uma pequena queda por você. おい、戻せ。はい。申し上げ答えません。こんな行動した償いは初めから死んでお詫びするつもりでした。左手で切腹ができるか。はい。なぜ殺そうとした。隊長殿、あの男は隊長殿の心を乱す悪魔です。 Você está sentado reto. Estou muito impressionado com você. Eu me sentaria mais reto se minhas pernas não tivessem sido arrebentadas pelos seus assassinos. Aquele meu soldado cometeu harakiri ontem à noite. O governo não paga benefícios de morte em caso de suicídio. O sargento Hara me aconselhou a tratar a morte como uma morte em ação. Esta é a cerimônia de funeral do meu soldado. Ah, como o sargento Hara é atencioso. No seu caso, a atenção do sargento Hara significa que a sua mulher vai receber uma pensão do exército britânico. Seu grande idiota. Você vai ver só. Senta! Jack,
Hoje eu selei a recomendação do Hara. Foi para Batávia. Receberemos a resposta deles logo. É apenas uma formalidade. Assim que os documentos chegarem, nós podemos matar você. O Sargento Hara ficaria contente. Você trouxe o rádio para o acampamento. Você sabe que isso não é verdade. Não é verdade? Se não foi você, quem foi? Nós precisamos punir alguém. Mas por quê? Você prefere punir o homem errado do que ver o crime sem solução, nem punição? Prefiro. Quer dizer que eu vou morrer? Porque você acha que se há um crime, ele deve ser punido. E que não importa quem for punido. É, não importa. Você não costuma ir a reuniões beneficentes, não é? O quê? Não. Você não é muito engraçado. Entendo. Então vou morrer para preservar a sua ideia de ordem. É. Compreende, não é, Lawrence? Precisa morrer por mim. Eu compreendo. Mas não morrerei por você. São os seus deuses. São os seus malditos e fedidos deuses. Eles fazem de você o que é. Que eles apodreçam no inferno imundo de onde eles vêm. Malditos! Malditos esses seus deuses! Vamos lá! Espere! O que vai acontecer com o Major Sanders? Isso não é da sua conta. Você não executaria o Major Sanders por um crime como trazer um rádio sem fio para uma enfermaria? O seu amigo foi uma grande decepção para mim. Você quer vê-lo antes de morrer? Jack? O que aconteceu lá dentro? Espere. Espere um pouco. Eu estou indo. Alguma coisa mudou. Eu vi tudo errado. Oh, Deus. Acha que está acabado? O quê? O quê? Você acha que está acabado? Maldito rádio. Ah.
Yonoi disse uma coisa estranha. Ele disse: estou decepcionado com seu amigo. O que há de errado com eles, Lawrence? Eu não sei. Eles eram uma nação de pessoas ansiosas. E não conseguem fazer nada individualmente. Então eles ficaram loucos. Em massa. Ai. Meu Deus, gostaria que eles parassem de me bater. Eu não quero odiar nenhum indivíduo japonês. Sim. A propósito, qual é o seu primeiro nome, Lawrence? John. John. John Lawrence. Boa noite, John Lawrence. John? O que foi, John? Eu estava sonhando. Estava sonhando com uma mulher. Meu Deus. Parece que ela acabou com você. Eu só a vi duas vezes. Eu só a vi duas vezes. Pouco antes da queda de Singapura. As ruas estavam lotadas de gente. Todos estavam tentando sair. Estavam enlouquecidos. Os hotéis estavam cheios. Todos gritavam, berravam. E tinha uma mulher que era diferente de todo o resto, na verdade. Ela não parecia estar com medo. Nós conversamos sobre a guerra. E ela ficava dizendo: me diga a verdade. Qual é a sua verdade? Eu quero saber a verdade. Mas que pergunta mais boba, não é? Assim mesmo, nós combinamos tomar café da manhã juntos na manhã seguinte. E acredite, eu fui expulso do hotel. O ataque tinha começado. Os japoneses chegaram. De qualquer forma, eu voltei para o hotel alguns dias depois. E dá para acreditar? Ela ainda estava lá. Ela estava em pé. Exatamente no mesmo lugar em que a deixei. Foi como se ela não tivesse se movido desde que eu saí. Como se eu tivesse ido comprar cigarros do outro lado da rua. Eu acho que não quero mais falar sobre isso. Jack?
Jack, tudo bem aí? Sim, acho que sim. O que foi? O passado. Sempre ele. Eu estava nele agora, John. Quem é ela? É a sua vez no confessionário. Eu sinto muito não ter tido romances de muita importância. A minha experiência é mais no campo da traição. Como você acha tempo para compor essas canções? Enquanto você está na escola. Mas por quê? Lembra do último domingo? Eu caçoei deles. Eu também. Eles estão atrás de mim. Eles me detestam. Eles gostam de você. Calma, eu não vou deixar acontecer nada. Agora vá indo pra casa. E não olhe pra trás, não importa o que aconteça. Faça o que eu mandei. Tenha coragem. Ei, corcunda! Sai do nosso caminho! Corre! Corre! Vai pra casa! Tudo bem, foi você que pediu. Toma! Ai, ai! Parem, meninos! O que vocês pensam que estão fazendo? Você está bem? Você trouxe o pastor. Por que fez isso? Eu te falei o que fazer. Por que você não foi para casa como eu mandei? Eu sinto muito. Não sente, não. Não.
Para de chorar. Você não gosta de mim também. Fica calmo. Meu irmão ficou morrendo de medo quando chegou a hora dele ir para a escola. Eu estava no sexto ano. Primeiro da classe, a rima de família. Mesmo assim, meu irmão vivia todo dia em absoluto terror de ser descoberto. Amanhã é a iniciação. Alguma exceção? O rapaz tem um coração fraco, mas ele tem atestado médico. Eu tenho um que é cego como morcego. Ele não consegue nem fazer xixi direito. Você tem um irmãozinho em casa, não tem? Sim, tenho sim. E ele? Bom, o que tem ele? Eu só estava pensando se ele está tem... bem. Está perfeitamente bem. Desculpe, Sellers. Mas se houver qualquer motivo para seu irmão ser poupado... É muito gentil da sua parte, mas não há motivo. É verdade. Eu sabia que meu irmão estava esperando por mim, mas não podia nem imaginar vê-lo sendo humilhado por toda a escola. Isso poderia refletir em mim. E eu não suportaria a ideia de que qualquer coisa relacionada a mim não fosse a melhor. Pedi para o professor de ciências me deixar ficar depois da aula para preparar o trabalho do dia seguinte. Ele não quer cantar. Vamos lá, garoto. Canta, canta, canta logo. A gente está aqui esperando você cantar. Vamos, cante, cante logo. Ele não quer cantar. Eu vou fazer ele cantar agora. Canta, garoto, vai. Canta logo. Vamos, anda, canta. Jack, me ajude. Canta. Começa a cantar de novo, isso. Desce ali e canta de novo. Não para de cantar, tá? Cante, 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 cante.
Cante! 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 E então, como foi hoje? Quer dizer que você não viu? Não, eu estive no laboratório a tarde toda. Tinha que terminar um trabalho para o professor. Acabei agora mesmo. Entendo. Meu irmão nunca mais cantou. Nada. Nunca mais. Ele assumiu a fazenda do nosso pai na hora certa. A última vez que o vi foi no seu casamento. Com o passar dos anos, me transformei. Poderia dizer, numa pessoa assombrada. Eu realmente queria voltar a vê-lo, mas eu nunca mais o vi. Eu tinha 32 anos. Um solteirão convicto, um advogado até que bem sucedido, mas eu era absolutamente nada. Quando estourou a guerra, meu Deus, eu a abracei. E com um inexplicável senso de alívio e um tipo de entusiasmo que eu não tinha tido por nada, sei lá há quanto tempo. Devia ter ido para a Legião Estrangeira, Jack. Teria sido uma vida mais fácil. É a última coisa que eu quero. Ah, aí vem o leiteiro. 1 litro. Não deveríamos pedir mais um. É Natal, lembra? Oh, meu Deus, já é Natal. Bom, foi agradável conversar, mas eu realmente preciso ir. Não é você. Vieram me buscar. Como consegue, John? Está sempre se enganando. Sargento Hara. Quem diria, você é um ser humano. Nani? Hara Gunson. Anata mo yappari ningenda. Lawrence-san. Father Christmas. Kodonji kana? O que ele está falando? Estimação, Hara-san. Father Christmas. Santa Claus no koto desu ne. Koya, watashi. Father Christmas. Father Christmas. Father Christmas. Ele acha que é Papai Noel. Pai, Natal. Papai, Natal. Vocês estão livres. Ele está bêbado com uma salamandra. Larry,
Feliz Natal. Lawrence, Feliz Natal. Idiota. あら、不良代表を連れてきました。不良代表全員揃いました。 Lawrence, por que está aqui? 昨夜、原の責任において釈放しました。何？昨日、新たに調べた結果、先日収容所内で発見されたラジオは、赤星シナ人を収容する第7号棟の責任者、長楽園が持ち込んだことを本人が自白しましたので、記録した後、直ちに処刑しました。ローレンスを犯人としたのは、原の判断の誤りです。なぜ動かせなかった？つきましては、 ジャック・セリアズも釈放しました。釈放です。許可もやずにか。私は少し飲んでまして、しかしローレンスもセリアズも特別我々のためになる人物とは思いません。特別な計らいは我々のためにならんと原は信じております。男目は十分覚悟しております。 Capitão Yonoi, o que aconteceu com a sua ideia de me substituir pelo Major Sellers? Quieto, senhor. Onde está a informação sobre os especialistas em armamentos aqui no campo? Não há nenhum aqui. Nenhum entre 600 homens? Você acha que pode inventar uma mentira assim tão óbvia? Me disseram que é o jeito japonês de mentir, senhor. Muito bem. Todos os prisioneiros em formação. Daqui 5 minutos. Dispensados. Vamos. Todos eles. Eu disse todos eles. Olá. Olá. 不良の半数をアルク島の飛行場建設のために出発させる。その責任者として行くか。はい。アロンソ、本日の責任を取ってそれまで自室にて謹慎せよ。はい。酒なしだぞ。 Estão inventando agora. Eu acho que não é nada. Deve ser mera rotina. Não se preocupe. Sabe, John? O quê? Queria saber cantar.
As minhas ordens foram explícitas. Eu mandei todos os prisioneiros entrarem em formação. E não estão todos aqui. Estão todos aqui, senhor. Você, venha cá. Mentiu para mim de novo. Eu disse todos os prisioneiros. Onde estão os homens do hospital? Eles não podem se mover. Isso está fora de questão. Todos os prisioneiros reunidos aqui imediatamente. Vá buscá-los. Já, vá buscá-los. Sem marcas. Eles devem caminhar. Capitão, isso é contra a convenção de Genebra. São homens doentes. Estão fingindo. Não estão doentes. Os seus espíritos é que estão doentes. Larga ele. Solta. Solta ele. Ele vai andar. Vai andar com as próprias pernas. Anda, vai. Meu Deus. Ele vai morrer. Capitão Yanoi! Ele está morto! Você! Vem até aqui! Você! Você mesmo. Você. E você. Venham aqui. Venham. Venham aqui. Como representante da Força Aérea Britânica, é a última vez que eu pergunto quantos especialistas em armas vocês têm no seu grupo. Nenhum, senhor. Morte! Seus malditos japoneses! Thank you.
Sou tão sentimental como o Capitão Yonoi. As coisas serão diferentes agora. Major? Batalhão! Sim! Tido! Batalhão, avançar! Pela esquerda! Marcha! Rápida! Você os compreende, não é, Lawrence? Se eu fosse você, eu cometeria harakiri.
Estou contente em te ver. É sério, Jack. Queria ter vindo. Não se desculpe. Mas eu te prejudiquei. Muito. Me ajude a regar essas coisas. Olha. Olha. Eu preciso falar com você. Ei, lembra dessa? Você sabe que não. Floresce só uma vez, a cada 5 anos. Só isso. Eu vou voltar. Antes que ela floresça. Eu te juro. Vamos voltar para casa. Quatro anos depois, 1946.
Eu sabia que viria, Sr. Lawrence. Aprendeu nossa língua? Sim, um pouquinho. Hã? Vamos? Eu quase não recebo sua mensagem. É amanhã de manhã. Bom, se isso dependesse de mim, eu o soltaria hoje e o mandaria de volta para sua família. Obrigado. Estou preparado para morrer. Eu só não entendo. Meus crimes não foram diferentes dos de qualquer outro soldado. Você é vítima de homens que acham que eles estão certos. Assim como um dia, você e o capitão Yonoi acreditavam absolutamente que estavam certos. E a verdade, é claro, é que ninguém está certo. Lembra de Jack Sellers? Que estranho. Eu sonhei com ele esta noite. É mesmo? O capitão Yonoi me deu uma mecha do cabelo de Jack Sellers e me pediu que levasse para sua vila no Japão e a colocasse no santuário. É triste ele ter sido executado depois da guerra. É. Foi como se o Sellers, com a sua morte, tivesse deixado uma semente em Yonoi, cujo crescimento todos deveríamos compartilhar. Você lembra daquele Natal? É, sim. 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 Aquele foi um bom Natal, não foi? Foi um Natal maravilhoso. Estava bêbado. É, eu continuo ficando sempre bêbado. É. Isso aqui é maravilhoso. Obrigado. Pai Natal, obrigado. Há momentos em que a vitória é difícil de se aceitar. Adeus, Harasan. Deus o abençoe. Lois! Um Feliz Natal! Um Feliz Natal!
Senhor Lawrence,